Boa tarde, pessoal. Boa tarde aí pra todo mundo, né? Vamos fazer um videozinho aqui, né? É isso aí, né, pessoal? Eu cheguei agora da serra com essa lenha. Ia fazer a fogueirazinha de São Pedro, né, Vitor? É, pessoal, que hoje é véspera de São Pedro, Hoje né? é de São Pedro, vamos fazer a fogueirazinha dele também, né? É, Fizemos São João, isso aqui fazer São Pedro também, né? tem que fazer, né? É, Tem 3 fogueiras no ano, não foi? tem 3 fogueiras hoje, né? Foi. A gente fez a de Santo Antônio também, só que a gente não gravou, não Foi foi? que não foi não que foi. Foi, só que agora Mas vamos fazer a de São Pedro, né? vou mostrar pra vocês também, né? Vou começar aqui, né? Foi, a pai chegou com essa lenha da onde, pai? Né? Chegou com essa lenha da Ali onde? da serra. Foi dali, não foi? Foi da de cima, sai cá de cima. Foi, pessoal, buscou a lenha aqui. E aqui ainda tá as brasas da fogueira de São João. Que sobrou que estocar ali, não foi? Não vai dar chuva, não foi? Não tem motor não. Foi, tá chovendo tanto que até Apagou o fogo, apagou. mas vamos usar de novo. Onde já vai colocar a lenha aí, mesmo. Agora termina de queimar tudo. É. Pronto. Pô, isso aqui vai em casa. Isso aqui, ó, aqui vai em casa. Esse é pra casa, né? Isso aí, tá certo. Essa lenha aqui é pra fogueira. É. Uma canjicazinha, né? Sim, fazer uma canjica também, né, pessoal? É, fazer. Comer assim na hora da fogueira, né? É, no mesmo vídeo, pessoal, a gente vai fazer uma canjica aí pra É. à noite comer aqui no meio da... Aí eu mandei mais. Fazer o vídeo bem completo pra vocês. A fogueira e essas duas comidinhas aí pra vocês verem, né? É, nós comemos na hora da fogueira aí. É, fica bom mesmo. Pronto. Pessoal, aqui estão começando a montar a fogueira de novo. E da outra vez que a gente montou a fogueira, eu vi muito comentário falando que pode ter queimado aqui perto do fogo. Não queimou não, foi, Não pai? queimou nada. Não queimou não, que o fogo pra cá, pra longe, né? Era meio longe, era. Eu achei que tava chovendo de noite também. Acho que eu tá mesmo jeito hoje. o pessoal pensou que tava muito perto, mas tá muito perto não, pessoal. É meio longe aqui. Tá meio longe aí. Nem fez nada, Renato. Não fez nada no Não pede de... você falou aqui, não foi? Foi. Terreiro, hein? Pronto. É isso, e agora vamos começar a montar aqui, né? Deixa eu dar uma... Pronto, pessoal. Aqui, ó, começando a montar a fogueira. Fazendo aqui, né? Já colocou os turnos aqui no pé, velho. É, foi até mais afastado do que falou agora. Foi, colocou até um pouquinho afastado Mais pra mais. cima um pouco, né? Foi. Isso aqui é melhor. Legal, pessoal, começar a montar aqui, né? É. Colocar a lenha aqui. Natália não tá aqui, pessoal, ela tá na escola, por isso que ela não tá em vídeo. É. E mãe tá lavando os pratos ali, mãe já vai, vem já pra cá. Isso assim, né? Pronto. Essa aqui é a última fogueira do ano. É. Fogueira agora só uma que vem, depois dessa, se Deus quiser. Só ano que vem, é. Se Deus quiser, é outra fogueira. É assim mesmo. É. Você botou. Peguinha fininha que vai incendiar. Colocar no meio assim, né? Que é pra pegar fogo, sabe? Hum. A única fogueira que eu faço aqui é boa de fogo. É verdade mesmo. Né? Quando estiver chovendo muito, ela... Aquele dia tava chovendo muito, pegou fácil. Foi. Se fosse de sandeia. Ah, fogueirinha pequenininha e boa mesmo. Né? Fogueirinha. Fogueirinha boa. Foi. Dá uma brasa nisso aqui. Isso aqui dá uma brasa boa mesmo. Olha só, pessoal. Pronto. Só aqui, ó. A fogueira tá pronta. Vai terminar de montar agora. Mas daqui pra olhar, né, mãe? Eu vim olhar aqui. O que você achou da fogueirinha, mãe? Mais outra fogueira, né? É a última do ano, né? Última do ano. Sim. Deus, né? É. A gente de noite vamos tocar fogo nela, né? É verdade, pessoal. Pois é, pessoal. Aí depois a gente continua o vídeo, né? Nós chegou da escola, não foi, Natália? Olá, pessoal, boa tarde. Chegou da escola, não foi? Oi. Muito bem. Aí, pessoal, a fogueira tá pronta aqui. E agora eu vou quebrar um mico parinho, um restinho que sobrou na horta, né? Muito bem. Ó, pessoal, chega aqui na horta. É. Sobrou um milhinho, vai ver aqui. Tem uns dias que ia passar na fogueira, né? Sim, é também, é boa Passar na mesmo. fogueira também. É.
Aí, esse mutinho aqui, ó. Esse que sobrou, né? O mais... Vamos cortar pra fazer dele. É. Né? O mais maior a gente tirou pra fogueira São João, foi? Aqui eu vou dar uma geral nossa. Vou ocupar em cima, eu podia plantar aqui. E a gente vai fazer tomate tá aqui, ó. É. Tem tomate não, tá ajeitado. A gente faz outro vídeo aí, né? É. Pra dar uma limpeza na hora. Aqui, ó. Pois é, pessoal. Pronto, eu já vou já fazer um ovinho quebrar. Cortar ali pra besta dele, né? É, verdade. Deixa a vacazinha dele. Esse menino aí só passa na horta agora, né? É, já tem um milho ali, né? É, pessoal. Agora aqui pai já tá descascando o milho, né, pai? E vou fazer uma canjicazinha. É, tudo vai ter tudo hoje, tudo mesmo vídeo, pessoal. E a galera quer comer A o milho. galinha, até a galinha vai comer o milho aqui agora. Show! Pois é, pessoal. Vou aqui, vou ajudar aqui pra descascar e depois volto com vocês. Depois nós vamos tirar o grãozinho aqui do sabor, né? É, Agora eu vou fazer aqui. tem tudinho aqui, pessoal. Aí, isso. Então, pai, terminar de cortar aqui, eu volto com você mostrar, né? É nada. Tem leite? Pronto, pessoal. Sai moer um pouquinho, né? Pronto, pessoal. Já moeu já e tá aqui, né? Aí vai cortar mais meio aqui pra continuar fazendo. Hoje aqui vai ser corrido mesmo, porque já é tardezinha já e a fogueira já é enchida já, né, mãe? É. Vai, pessoal, e pai continua cortando milho aqui, ó. Foi, era na vazia, mas aqui a puxa é melhor. Melhor assim, né? É. Olha o tanto de milho já cortou já. É. Tudo tá moído, né? É. Pois é, pessoal. Hoje aqui vai ser só a noite só com comida de milho. Vai ser bacana. Pessoal, o pai começa a mexer a canjica agora, né, pai? Botar o açúcarzinho, né? Certo, é colocar umas 6 colheres, não é isso? Isto. Tá bom, vou dar uma mexidinha pra ver como é o gosto, né? É sim. Precisar. É, pra eu botar mais, né? É. Aqui, Depois que eu boto o leite, tá vendo? ó. Certo, pai. Bom, pessoal, agora nós vamos pro fogo de lenha aqui, não foi, pai? Colocar a Foi. canjica pra mexer aqui. E fogo de lenha é mais gostoso, né? É sim. Pegou. Agora só vai ficar mexendo, né? E o Agora? gás tá muito caro, né? Já fogo de lenha, né? É verdade, vai dar muito caro. Eu mexi um pouquinho, depois que uma mexe de outro. É, como foi engrossando, pessoal, eu vou mostrando. Aí eu vou botar fogo na fogueira ali, sabe? É. O pessoal continuando aqui. É. Ah, tá, eu tô aqui no fogo de lenha agora, sabe? Sim. Fica mais melhor do fogo de lenha, mais gostoso. E agora eu vou colocar o quê? O leite. Vou colocar o leite aqui. Não colocar tudo não. Senão fica muito, sabe? Aí tem que ficar assim, mexendo, não? É, que ficar mexendo até ferver. Aí é? Depois que ela estiver fervendo, aí eu mexi uns 25 minutos ainda. Vai ficar bem boa, sabe? Aqui, pessoal, o fogo tá bem forte aqui. Ah, E já vamos acender a fogueira, né? Ali. daqui a pouco vai mexer aqui eu vou acender a fogueira. É. Pois é, pessoal. O fogo tá bom aqui. Tá forte mesmo. Bom, Ficar pessoal, com, né? voltando aqui, ó. É. Ó, pessoal, agora a gente, o pai falou que cultiva almeira e vamos dizer que não é canjica não. Quando não vai certo, Curau. é curau, é? Tem o angu que faz, e tem o curau e a canjica. É, É, mas esse aqui é o curau, esse. curau, é? É. É esse aí, né? A gente achou que era canjica no nome, não era? É curau. É. A Canjica é canjica aquela que fica corta. bem durinha que corta no prato, sabe? Ah, e essa fica mole, é? É, essa fica molinha que nem coisa. Ah, entendi. Acho que o pessoal Mas pra tá... comer fica bem deliciosa também, sabe? É bom mesmo, molinha, né? Tá bom, eu vou tirar do fogo já. Já tá bom? Tá. Já. Já tá cozinhando, vamos ver. Tá com meus 30 minutos que ela tá fervendo desse jeito, ó. É, como é que ela tá aqui babulhando, né? É. Deixa pra Ah, olhar. o angu é bem grosso, o angu. Sim. O angu a pessoa não pôr não, aquele... Começou a relo milho, né? Relo o multiplicador. Deixa com tudo, Do né? jeito que tá, você mexe com tudo, é. Entendi. Mas aqui nós coemos, né? Vamos pra aqui. Eita, ficou branco, pronto, pessoal. Preparado o curau. Curau. É. É isso aí, pessoal. Isso é curau, né? Vamos lá pra dentro? Vamos pra dentro. Bom, pessoal, agora vamos colocar nos pratos, né? É. Naquela das pequenas.
Pronto. Aqui, ó. Como que ele fica. Né? Meu nome disso pra mim? Curau. Curau, é? É. Não sabia. Eu não conheci não por esse nome. Tem o angu, tem o curau e tem a canjica. Sim. É a canjica mais preparada, sabe? Isso aqui é um curau de milho, né? É. A Natália se quer já, viu? Depois ela bota dela, né? E teu? É o meu aqui. Até aqui agora não é? Não, ela quer já. Ela disse que depois ela bota dela. Tá bom. Então vamos começar nós aqui um pouquinho, né? Chega, curau. E o teu, Ná? Colocar o prato, o teu. Olha pessoal, a Natália não quer o prato não, ela quer no tigelinho, né? Quero tigelinha aqui agora. Ela quer ir lá pra fora comer lá na fogueira, né? Eu vou lá também. É, Pronto aí. Quer dizer, mas ela bota, né? pronto, tá feito já as coisas aqui. Bom pessoal, agora vamos colocar fogo na fogueira, pai. Que já tá anoitecendo já. Já tem um milho aí passado na folha. Milho, vou mostrar aqui pro pessoal ver. Aqui pessoal. Milho, passa na fogueira. Hoje tá bom, hoje não tá chovendo não hoje. Na verdade, graças a Deus, tá aqui ainda. Hoje é bom ter família a fogueira. E essa fogueira vai ser mais rápida também pra pegar, a outra já foi rápida. Essa aqui vai ser rápida também. Vai, essa aqui é ligeiro. É. Olha a sequinha que tem aqui, ó. Foi. Né? Tem os cavalos sequinhos. Pois é. Já achar fogo. Vai tocar fogo pessoal, no colchão novo. Ah, precisa muito fogo, né? É bom mesmo, viu? Hoje à noite vai ser comendo milho assado e com curau. Curauzinho, né? Curau, é. E o fogo tá indo, pessoal, aos poucos. Tá. Pronto, quando tiver mais adiantado aqui, eu volto com vocês pra mostrar. Fogueirinha de São Pedro essa. Essa é São Pedro, né? É. Ah, cheguei. Tá olhando aqui, né, a fogueirinha? Tô olhando, filho. Você vai pegar? Se quiser, vai, né? Hoje pega. Hoje aqui pega mesmo? Pega que tá estiadinho. Ué, olha o céu como tá. Botar açúcar aí dentro. Poxa. Olha pessoal, a fogueira aqui tá pegando forte já, não tá, velho? Tá, pegou. Agora pegou 5 forças agora. Pegou. Agora já a gente prova a receita e começa a assar milho também, né? Poxa. Só que está sendo milho, né? Ah, essa fogueirinha aqui, né? É. A fogueira aqui pegou forte já. Já. E pode estar sofrendo milho aqui já. Tá barraçada. Pra assar, né, mãe? Deixa eu dizer, nós vamos assar. Hoje está estiado, né? Hoje tá bom, hoje, viu? Ele tava muito ruim. Hoje tá bom demais hoje. Bom não, viu? Porque a maré chuva é bom demais, né? É. Mas tava mais difícil, né? Vai fazer. Vai passar a carne de boi hoje. Vai assar? Tá. Vai estar gelada além da. Já tá tirado, né? É, né? Milhozinho aqui, ó. São umas postazinhas daquela lá. Nossa, as calabresas pra você. É, tem carne de boi ainda. Pronto, só que o milhozinho passar aqui. Depois a gente Dá uns bota. amães, Vitor. Vai dar pra avó também, é? Pra assar dela, né? Pessoal, agora tá todo mundo comendo coral aqui, ó, em frente à fogueira, né? É, tem da fogueira. Ó aqui, pessoal, a fogueira tá aqui. Frio nada aqui. A fogueira tá aqui, ó. Pega aqui, tá fazendo frio e o pessoal tá comendo coral aqui nos pratos, né? Tá gostoso? Muito gostoso, viu? Como é que tá, Thay? Tá gostoso, Vitor. Tá gostoso, mãe? Uhum. E você, Thay? Muito bom mesmo. Tem gosto de quê? Muito Gosto delicioso. de gostoso, né? Não, assim é diferente de canjica, as coisas, entendeu? É. E é? Tá mais gostoso A do que canjica, é porque a canjica corta uns pedacinhos, sabe? Ah, você vai ao mesmo gosto, né? É. Agora já o angu não, o angu é moído.
No ralo, do jeito que vai o ralo, você vai passar, joga um pouquinho de água dentro e mexer. Eu sei que tá bom mesmo, viu? Bem cremosozinho, tá? Aqui, ó, mostrando os pratos aqui, ó. É, ó, mas boa. Colocou um coisa também, velho. Coloquei uma canelazinha aqui, pôzinho de canela, vai dar um gostinho melhor. Pra dar outro gostinho, né? Aqui pra ti, mãe. E o teu, Ná, como é que tá aí? Acabou. E ainda tem uma tigela, né? Nem Tem prato mais é. na vazia. Gostei já. É? Gostoso, não tá? Terra enluvada. Ficou bom. E a fogueira tá aqui, pessoal. Espera uma pra ele mesmo no meio. E aqui, pessoal, vamos vir aqui pra gente assar depois. E é isso. Aí eu vou dar uma pausinha aqui pra eu comer o meu também agora. É o teu lá, na grava um pouquinho, tu. É. Noite de São Pedro hoje. Foi gostoso aí? E tu, Charles? Gostoso mesmo. Acho que vou dar um pouquinho mais, vai. Mas esse? Bom, pessoal, Vitor ali já comendo, né, Vitor? Tá muito bom, meu pessoal. Eu já terminei. Mãe, Também, ó. Mãe e pai já terminaram também. Acabou, minha filha. Foi. Fez pouco, não foi? Foi. Foi só pra experimentar, se era bom mesmo, né? Uhum. É bem docinho, né? É gostoso, não é nada. Bem cremosinho, né? É, bem cremoso. Mas daqui a pouco nós assumimos um milhozinho ali pra ir tirando esse gosto do docinho que tem dentro. É. O milho também é bom assar ali na brasa, né? Ó, pessoal, o pai colocou o milho pra começar a assar aí, não foi? Tá assando ali de lado. Ali, perto da fogueirinha Meio ali. afastado, né? É. Tem mais ali, já vamos assar mais, né? Tem o nosso mais. É, mãe tem que já vem, né? Nossa, daqui. Olha na fogueira, né, Vitor? É, esquentando, né? Tem que assar bem de lá, não precisa pegar. É, sim. Só aqui, ó. Pai improvisou aqui uma vara pra assar milho, não foi? Mais de longe, que é muito quente ali. É, aqui, ó. Mostro pra vocês. Aí tem uma bem pertinho, tô com outra aqui mais afastada um pouco. Né? É, assim no meio. É quente, viu? Aqui eu tô. Ah, ainda friguinha ali. Fogueira é quente mesmo. Olha, pessoal. Eita, agora tá assando, né, Vitor? Agora tá assando também. Tá. Aí tá friguinha ali. Milhozinho assado. Se botar em cima das brasas, ela cuida, né? Sabe? É. Ela fica mais de longe um pouquinho ainda, né? Ó. Assim. Né? Depois gira o outro lado, né? É. Pode que a minha tá queimando, ela não dá. Tá boa já. Tá frio, tá, Vitor? Olha aqui, ó. Mostra o pessoal aqui, ó. Assando bem direitinho. Mas para virar ainda. É, deixa eu passar o outro lado, né? Tá aqui, é pra ver ali. Só vai pra ali que não tem outro jeito. É quente mesmo. Bom, pessoal, aqui, ó, já sou uma, foi, mãe? Olha, gente, tá assadinha, não tá? Tá. Agora eu vou comer ela com cafezinho. Como aí? Né, não? Caiu. Cuidado pra não se queimar. Pra não se queimar. Pô, o bicho de coisa aqui, Quer um pedaço? Quer não, mas agora. Eu vou comer só um pedacinho agora. Ai, ficou peixe. E ela tá meio quente ainda. É? Quente. E essa tá gostoso, né? Tá bom? Tá bom, mãe? É uma delícia. Olha aqui, pessoal. Todo mundo comendo milho agora. E aí, Jota, como é que tá? Muito bom, Vitor. É bom milho assado assim? É. E você, mãe, tá gostando também? Uma delícia. Vai estar ali também, né? E essa receita é boa, né? É, aqui, pessoal. Milhozinho aqui assado, ó. Você tá bem cru isso. Oh, não deu sim. Agora a gente é bom na beira da fogueira, né? Comendo milho, né? É, na feira, Esse comendo que é milho. bom. Isso esquentando, porque esse tempo tá frio, né? Cara. Boa, tá aí. Já é mais um foguinho já. Mais nada. Bom, pessoal, a gente vai encerrar o vídeo por aqui, ó. Já é bem tarde já comemos um monte de milho já, não foi? Foi. Tá aqui mãe terminando de comer milho. Ainda Nada tô já comendo.
Ela terminou já, não foi? Já. O pai tá aqui comendo também. Meio assadinho que é bom, né? É. Ainda tem aí, ó. Sabe? É, tem aqui assado e é pra tomar passar aqui ainda, né? É. Aí, pessoal, o vídeo foi isso aí, né? Nós montando na fogueira, fazendo, como é o nome desse aqui, vai? Curau. Curau, né? A gente achou que era canjica, mas era curau. É, curau. É. E milho. Aí a gente comeu aqui em frente à fogueira, não foi? Foi. E passou Ficou a, bem gostoso, né? a noite de São Pedro e família, não foi? Foi sim. Sim, mas o quê? É muito bom, né? Acho que passar a cena de né? São João, São Pedro, assim, família, né? Tudo unido é bom demais, né? É sim, pessoal. Com certeza é muito bom, né? Tá aqui esquentando. Se esquentando aí nesse frio. É. É bom, né? Boa noite pra todo mundo aí, né? Sim, vamos dizer boa noite pra todo mundo, né? É. É boa Escrevi um noite. som bem bom pra todo mundo também, né? É verdade. É. Pra nós tá bom demais aqui, não tá? Tá Em bom. casa, um vizinho assado. E aí olhando na fogueira, né? Tá Tem bom. coisa Viu? melhor, né? Tenhamos mesmo, né? É. Aí o vídeo foi isso aí, pessoal. Espero que gostem, né? É, Tchau, até o próximo vídeo, né? é isso aí. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau, se Deus quiser. É. Então fique com Deus aí, tchau, né? É.